Fala aí pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo. Hoje eu vou ensinar algo bem simples para você, que é como deixar o texto em negrito, certo? No aquela letra negrito, aquela letra mais forte, certo? Tem ali, fica diferente das, das, das demais letras que estão tá no seu texto, certo? É bem simples, é a coisa mais fácil do mundo fazer isso: colocar uma parte do texto em negrito ou deixar normal. Então, aqui a gente vai aplicar esse efeito de negrito no T no título, certo? Para você aplicar, deixar o seu texto em negrito, basta você selecionar, você clica, segura o botão esquerdo ali do seu mouse e arrasta até o ponto que você quer. Ó. Aqui eu selecionei o texto e aqui você vem aqui em cima e aplica o efeito. O negrito está aqui nesse símbolo do N. Aqui, ó, negrito, clicou, pronto, o texto fica completamente em negrito aqui no Word. Certo? Para tirar, funciona do mesmo jeito. Deixa o texto selecionado, o, o texto que você quiser e clica aqui novamente. Pronto. Que é assim que você deixa o texto em negrito e também você tira. Aqui eu apliquei no, no título, mas você pode aplicar no seu texto inteiro. Ó. Selecionei aqui, apertei aqui ó, no, no símbolo de negrito aqui em cima na página inicial e foi aplicado. Para remover, do mesmo jeito. Basta clicar e pronto! Você deixou o texto em negrito e também removeu. Certo, pessoal? É isso aí e até o próximo vídeo.